Gente, é apenas um caranguejo. Um caranguejo. Olha aqui. Você vem pra cima de mim. Vai fazer o quê? Pra comer o quê, cara? Tá aí? Olha pra mim. É uma bola em mim. Fica aí, olha o caranguejo. Oh, calma, tira a mão. Vai chorar por quê? É um caranguejo. É um caranguejo. Tá pingando nele. É um caranguejo. Tá pingando.